São Paulo, Brazil was the city with the most WIDS regional events in 2020. Now we're delighted that some of the WIDS São Paulo ambassadors have merged to collaborate a unified event. Last year, Carla Vieira, a software engineer and AI researcher, spoke at the WIDS São Paulo event hosted by Barbara Barbosa, Vivian Yamasaki, Jessica Santos, and Priscilla Wagner. Carla's talk focuses on strategies for dealing with what she calls artificial intelligence's black box. O título dessa palestra é A Caixa Preta da Inteligência Artificial. A gente vai discutir um pouquinho por que que esse termo ele não é, ele é bastante usado na área de IA e é bem interessante. Foi um assunto que me apaixonei. Sempre que eu posso, eu tento conversar com as pessoas e contar um pouquinho mais sobre isso. E sempre acaba abordando esses três principais temas, né? Interpretabilidade, justiça e representatividade. Então, eu espero que vocês consigam entender qual que é a relação entre esses temas e como eles estão ligados, tá bom? Bem, como a Pri falou, eu sou a Carla, né? Eu trabalho como engenheira de software hoje, que é a minha formação, formada em sistemas de informação. Além disso, eu participo muito da comunidade, né? Já participei de várias comunidades, né? Estou em vários grupos também, mas organizar mesmo, eu organizo o Perifa, né? Esse apelido carinhoso, que é uma comunidade para pessoas periféricas. Então, se vocês tiverem interesse, eu recomendo que vocês acompanhem a gente. E hoje eu faço mestrado em inteligência artificial na USP. Está sendo vários desafios e eu espero conseguir compartilhar um pouco com vocês do que eu tenho estudado, do que eu tenho achado interessante, quais são os desafios que a inteligência artificial tem exigido, das empresas, dos desenvolvedores, dos pesquisadores e até de sociólogos. Então, vamos lá. Eu sempre começo essa palestra propondo uma pequena reflexão, que é sobre quantas decisões a inteligência artificial toma nas nossas vidas. A gente às vezes não para pensar porque a gente está imerso nesse mundo de tecnologia e muitas vezes não entende ou não tem a dimensão de como a nossa vida, o tipo de conteúdo que a gente consome tem muita relação com o que é nos proposto. Então, a gente sabe que a maioria das séries da Netflix que a gente assiste são recomendações, seja do top 10. Ou seja, de que, usuário, se você gostou disso, você também pode gostar desse tipo de série. O tipo de música que a gente escuta também é muita recomendação. O tipo de conteúdo no YouTube, principalmente, inclusive o algoritmo do YouTube tem recebido várias críticas em relação a isso, também é muito fruto de recomendação. E esse tipo de recomendação pode ser muito positivo em alguns casos e pode ser muito negativo em outros, né? A gente já viu que no YouTube tem todo um estudo. Eu nem coloquei a referência nele, mas depois eu vou colocar a referência desse estudo, que fala sobre como o YouTube tem recomendado bastante certos conteúdos de direita ou mais políticos por causa do que tem acontecido no mundo, né? Por causa do contexto que a gente vive hoje. Então, eu acho legal vocês terem uma reflexão sobre isso. A minha mãe sempre me apresenta como uma pessoa nerd, em qualquer lugar que eu vou. Eu não sei se é o óculos, ou se é o meu jeito, ou se é porque ela me acha a pessoa mais inteligente do mundo, ou que ela é mãe também. Mas sempre ela me apresenta dessa forma, e os meus amigos sempre me veem dessa forma, amigos de escola, ensino médio. Sempre digo que, não, a Carla é nerd, a Carla é, nossa, muito nerd, muito inteligente. E por conta disso, eles me perguntam sobre qualquer coisa. Eu acho que quem é de tech sempre é a pessoa da família ou do círculo de amizade que recebe dúvidas de tudo. Mas por que que meu wi-fi não tá funcionando? Mas por que a minha impressora quebrou? Por que aquilo? Só que as dúvidas começaram a mudar ao longo do tempo, e elas passaram a ser sobre inteligência artificial, sobre algoritmos, sobre dados, sobre datasets públicos, sobre dados abertos, porque isso começou a entrar em voga e em muito questionamento. Eu acho super bom ver pessoas de outras áreas questionando sobre isso. Desculpa. Então, eu sempre sou essa pessoa. Só que sempre que a gente vai falar de inteligência artificial, as pessoas saem com dúvidas sobre Skynet e Sophia. Elas sempre pensam que a gente está falando de destruição do mundo, que a Sophia vai destruir o mundo, se a gente vai ter várias Sophias andando por aí, destruindo humanos, fazendo os humanos de escravos e coisas do tipo. Eu não vou aqui entrar no mérito se isso pode acontecer ou não. Eu gosto muito de ficção científica. O meu mérito não vai ser se isso pode acontecer ou não. A minha discussão é que esse é um problema muito distante. A gente tem muitas outras coisas para resolver hoje relacionadas à inteligência artificial que não tem nada a ver com robôs ou a questão de termos humanos automatizados
ou sermos substituídos, tá? Tem muitas coisas importantes que vão falar disso. Mas por que inteligência artificial, né? A minha mãe sempre pergunta, por que que esse assunto, mas não é complexo, mas não é matemático, por que que você está estudando sobre isso, né? Eu li esse relatório, né, de 2018 da McKinsey, e ele fala sobre como se pode utilizar a inteligência artificial para o bem social. Ele pega várias startups que existem no mundo que usam IA para coisas positivas, que contribuem de alguma maneira positiva para a sociedade, para o mundo, principalmente os ODS da ONU. E ele fala que eles se encaixam em vários ODSs, né, aqueles objetivos de desenvolvimento sustentável da ONU. Então, isso me fez pensar que a gente pode usar isso para algo bom. Isso já é um presente, né? Não vou falar isso, ah, isso é um futuro. Não é um futuro, é um presente. E eu quero, de alguma forma, fazer parte disso. A gente consegue hoje detectar tumores, a gente consegue prover acessibilidade para as pessoas que não enxergam, que não ouvem, que têm algum tipo de deficiência. Então, a gente consegue fazer coisas muito incríveis. Só que a gente também consegue fazer coisas muito ruins. A gente tem o potencial de fazer coisas que não são tão positivas assim, né? Eu tenho certeza que ninguém seria confortável em ter um empréstimo negado, um seguro negado, e a resposta ser só essa. Ah, o sistema não permite. A gente já fica bravo de receber essa resposta de algum saque de companhias de telefônicas, né? De, ah, o sistema não permite, ah, o sistema aquilo. A gente já fica meio bravo com isso, né? Então, no futuro, meio que a inteligência artificial tem um papel fundamental em decisões judiciais, se você consegue um seguro ou não, se você consegue uma vaga de emprego ou não, isso acaba se escalando mais, né? Então, essas decisões ruins entram em uma escala maior, né? Esse é o nosso medo, pegar as decisões humanas que têm vários vieses preconceituosos e escalar isso de alguma maneira. Então, a gente volta nessa questão. De todas essas decisões que já são tomadas hoje da IA na nossa vida, quantas delas levam em consideração a nossa raça, o nosso gênero, onde a gente mora, quanto a gente ganha, quem são nossos amigos, quais empresas a gente tem nome ou não, leva várias informações em consideração. E o ponto não é questionar se isso é certo ou se isso é errado, né? Informações são uma fonte de conhecimento, mas é a gente ter um olhar mais crítico em relação a isso. Ter um olhar mais crítico naquele algoritmo que decidiu o nosso crédito, ou que decidiu se nosso perfil de currículo ia ser analisado ou não por um recrutador. A gente tem que ser mais crítico em relação a esse tipo de decisão. No ano passado, tiveram essas duas conferências de tecnologia, né? Esse ano várias conferências foram canceladas devido ao Covid. Mas no ano passado essas conferências aconteceram, né? O I/O e a South by Southwest. Eu não fui, queria ter ido, mas se você também não foi, no site tem a grade, tem as palestras, você consegue ver sobre o que se trata o assunto. Eu fiquei investigando, não, o que que o Google I/O e a South by Southwest estão falando sobre IA, né? E aí eu descobri que eles não estavam falando de novas ferramentas ou coisas do tipo. Eles estavam falando sobre isso: dados, ética, legislação, privacidade e viés. Então, várias palestras eram assim, ah, como que vai ser o futuro da IA com a sociedade? Como que é a interação humano-máquina? E várias coisas relacionadas. Porque essas empresas já perceberam o quanto esses cinco aspectos são importantes quando a gente fala de inteligência artificial. Porque todo código que a gente escreve tem um impacto. Pode ser direto ou pode ser indireto, mas ele tem um impacto em alguém, em um ser humano que está do outro lado. Ou, dependendo do código, em uma escala global, impacta em muita gente. Né? Então, a gente tem que começar a levar mais em consideração alguns aspectos, principalmente quando a gente trata de alguns campos que exigem que a gente não é, que a gente erre menos, como a medicina, como a área jurídica, etc. No ano passado, eu escrevi esse artigo. Nossa, nem parei para pensar que já faz um ano que eu escrevi esse artigo. Eu escrevi no dia 30 de março. Esse QR Code leva para o artigo. Que foi sobre exatamente o que eu vou contar para vocês hoje, mesma história. Ah, a inteligência artificial comete erros, esses erros podem ser prejudiciais para as pessoas, podem propagar preconceitos, podem causar coisas muito ruins que a gente não quer, não é o nosso objetivo, né? O princípio de tudo isso foi remover vieses humanos e a gente está escalando vieses humanos. E aí eu fiz esse artigo, só que ele foi recebido de uma forma muito negativa pelas pessoas. Eu decidi compartilhar um pouquinho com vocês. O primeiro comentário fala que eu falei sobre um exemplo que eu vou citar para vocês sobre classificar pessoas negras como mais risco de cometer crime do que pessoas brancas. Aí o rapaz tentou justificar. O segundo xingou o artigo.
falou que perguntou se eu não estudei lógica na faculdade. E o terceiro também questionou muito. Todos os comentários são desse teor. Se vocês quiserem ler, eu me recuso a voltar a ficar lendo isso de novo, porque é totalmente vazio, sabe? Você discordar de uma pessoa porque você quer discordar, porque é uma mulher falando, e simplesmente é vazio. Você não tem argumentos, né? E um professor de Deep Learning da Universidade de Brasília mostrou esse meu artigo na sala de aula e ele comentou também nessas postagens, ele falou isso. A culpa não é do algoritmo, os dados é que estão enviesados. Quando uma pessoa fala isso, ela não está errada. Só que a nossa resposta tem que ser sim. Isso é óbvio, sabe? Só que você viu isso e fez o quê? Normalizou? Balanceou? Não, só deixou aquilo continuar sendo reproduzido. Isso não resolve o problema. Uma amiga minha comentou que o artigo estava excelente, que ela comentou que eu não sou a primeira pessoa a falar disso, obviamente não, né? O artigo é cheio de referências acadêmicas, afinal, eu não tenho como fazer um mestrado se não tiver referências e embasamento científico para falar do assunto. E aí ela comentou que ela já leu artigos parecidos que não tiveram o mesmo backlash, né? A mesma quantidade de comentários negativos e que ela acredita que isso seja por eu ser mulher. A gente sabe bem como que funciona essa história, né? É uma história meio antiga. E aí, isso me fez pensar que a gente precisa falar menos sobre hype da inteligência artificial, sobre carros autônomos, e falar mais sobre como a gente está usando essa tecnologia. Falando sobre as coisas que a gente não vê, né? Carro autônomo a gente vê, a Sofia a gente vê, mas as coisas que são invisíveis, algoritmos, a gente não vê, sabe? Coisas que são invisíveis, digamos assim, parecem mágica para o usuário. E que falar que não é mágica, né? Em 2015 teve esse caso do Google Fotos, que é um rapaz que publicou as fotos de alguns amigos. Que são pessoas negras, e eles foram classificados como gorilas. Eu acho que esse foi um dos primeiros acontecimentos que botaram em questionamento o uso de algoritmos de IA, principalmente reconhecimento facial, e começaram a questionar: será que é tão bom assim usar esse tipo de algoritmo? Olha o tipo de constrangimento que ele pode causar. Teve uma repercussão bem negativa, obviamente. Um TED que eu indico que vocês assistam, é da Joy. Ela tem um estudo, ela é pesquisadora no MIT, chamado Gender Shades. Que ela fala sobre algoritmos de reconhecimento facial, né? Ela pega as maiores empresas e seus algoritmos e faz um estudo sobre o quanto eles conseguem reconhecer bem ou não o rosto de diferentes pessoas. E o que ela concluiu foi que realmente esses algoritmos são menos precisos para rostos de mulheres negras, né? Então eles seguem na escala: homem branco, mulher branca, homem negro, mulher negra. Então eles são menos precisos, eles têm menor acurácia. Isso se deve a vários motivos, tá? Isso pode ser uma base de dados que não tem tantas pessoas negras, de forma que o algoritmo não tem um aprendizado tão bom. Pode ser vários motivos. De qualquer forma, é algo a ser observado e melhorado, de forma a ser justo, certo? Tem vários casos parecidos com esse na internet. O Compass, foi um caso de 2016, tem um estudo sobre isso também, que ele é um algoritmo que determina a recidividade de uma pessoa cometer crimes, então a reincidência. Então, você olha, o histórico da pessoa de crimes, qual a região que ela mora, qual foi o tipo de crime também, e define, olha, essa pessoa tem a propensão tal de cometer um crime, tá? O que acontece, as pessoas começaram a perceber que em vários casos de crimes parecidos, as pessoas tinham um risco, pessoas negras tinham um risco muito maior que pessoas brancas, né? Esse é o caso do Dylan versus Bernard. Bernard foi classificado como um risco muito alto, 10, e o Dylan como um risco 3. Tem um outro caso mais extremo, que é de uma mulher negra, que foi o que eu citei no artigo, que ela roubou um carrinho de brinquedo de uma criança na rua. Esse foi o crime dela. É crime, de qualquer forma, roubar qualquer coisa. Mas esse foi o crime dela, roubar um carrinho de brinquedo de uma criança na rua. Ela era muito pobre. Ela roubou esse carrinho, que estava na frente de uma casa, para dar para a filha dela. E ela foi classificada como a mesma coisa que um cara que fez um assalto armado. Entendeu? Então você põe isso numa balança e também começa a fazer questionamentos. Tem o mesmo valor? Qualquer crime é crime, é crime? É o mesmo peso? Então, perceba que não é uma discussão só sobre algoritmo, é uma discussão muito maior que isso. Por isso que tem várias pessoas envolvidas. Por isso que a gente tem que entender que tecnologia não resolve tudo. Tem vários papéis ali que podem ajudar muito, sociólogos, artistas, pesquisadores. Em vários problemas, a gente precisa de médicos, precisa de pessoas que podem ajudar a gente a criar soluções que resolvam o problema, que não criem novos problemas, né? E tem esse estudo do Pablo, recomendo que vocês sigam, um pesquisador, Pablo Nunes, brasileiro. Ele fez esse estudo, postou no Intercept, né, que ele fala sobre o uso de reconhecimento facial para prisão, né, de pessoas no Brasil. E o levantamento dele fez que 90,5% dessas pessoas são negras. E um outro questionamento que ele fez também no estudo, né, foi que grande parte, né, não lembro exatamente a porcentagem, várias dessas pessoas foram presas injustamente. Foram levadas até a delegacia e depois foram liberadas em seguida.
Mas assim, todo o constrangimento de você ter levado até uma delegacia e ser solto depois. Todo o cochicho que vai rolar na vizinhança, todo aquele constrangimento. Já era um constrangimento gigantesco uma pessoa ser arrastada para a delegacia sem motivo nenhum, implorando, falando que é inocente. Né? De qualquer forma, teve um caso, tem esses casos sendo estudados, foram usados na Bahia, Santa Catarina, Paraíba, Rio de Janeiro e Ceará. Né? E foi usado como teste, porque a ideia é usar isso em escala. Né? E a gente começa a questionar: será que isso realmente funciona? Será que isso realmente é efetivo? Será que isso realmente não vai trazer mais males do que bem? E tem a questão da China, né? Que a gente vê vários protestos acontecendo, o governo chinês usando câmeras de reconhecimento facial para prender manifestantes, né? Então a gente começa realmente a questionar o uso dessa tecnologia. Essa tecnologia existe, mas como você garante que ela vai ser usada de forma correta? Como você garante que isso vai ser auditado? Como que você audita algum algoritmo, né? Existem pesquisas falando sobre como auditar algoritmos, enfim. E teve esse caso nos Estados Unidos também. Que um rapaz, né, não só um rapaz, né, uma pessoa, um cara muito famoso na área de tecnologia, que ele postou que a esposa dele, mesmo tem, eles têm os mesmos dados financeiros, a esposa dele, ele viu que o Apple Card tinha um bias de gênero, né? Apesar de terem as mesmas informações, o limite dele era 20 vezes mais alto que o da esposa. Então, ele tinha a mesma renda, mesma, acho que não tinha empresas irmãos, dois não tinham, coisas muito parecidas no histórico, e isso realmente deixou ele pensando. E teve até pessoas que trabalham na Apple que comentaram que realmente isso foi identificado e que eles estão esperando o posicionamento da empresa, né? Então, também foi uma discussão, né? Essa é a thread, né? Então, o Steve Wozniak comentou que viu isso e que está tentando ver, que eles estavam tentando entender melhor como resolver isso. Eu não sei que pé deu nisso, mas foi uma discussão bem grande. E teve esse outro que eu achei bem assustador, que é basicamente um algoritmo que escaneia o seu rosto durante uma entrevista de emprego online, para analisar coisas sobre você, tipo expressões faciais, etc. Eu achei bem complexo. O ser humano já é super complexo, né? Entender expressões faciais das pessoas, imagina, para o algoritmo. Mas, enfim, a gente pode discutir sobre isso. E essa frase da Joy referia um pouquinho do que a gente viu, né? Que qualquer tecnologia que a gente cria reflete as nossas aspirações e as nossas limitações. Se a gente é limitado na hora de pensar em inclusão, isso vai ser refletido, incorporado na tecnologia que a gente cria. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Eu passei a ter muito mais atenção ao que eu faço. Eu acho que pessoas da área de marketing e publicidade também estão tendo mais atenção, né? A gente tem visto mais casos sobre isso. E eu falei sobre vieses, mas as pessoas começam a perguntar para mim: mas tá, você falou que viés é ruim, que isso traz muitos males para as pessoas, mas como que a gente remove o viés? Então. Eu não sou muito crente de que é possível remover vieses, tá? Não existe neutro, né? Não existe, minha opinião é neutra, eu sou neutro nesse assunto, isso não existe. A gente viveu histórias diferentes de vida, todo mundo tem um certo viés em relação a certos assuntos. O que acontece é que quando a gente tem vários vieses diferentes, a gente tem uma coisa que é mais próxima do mundo real, né? E na IA isso não acontece, então 22% dos profissionais da IA são mulheres apenas. Comparado a 78% que são homens, isso é de pesquisadores, desenvolvedores, cidades, etc. Tem um relatório sobre isso. Então você vê que realmente é um viés muito mais masculino que o ente branco, né? No relatório não tinha essa informação. Então a inteligência artificial precisa aprender com o mundo real, ela precisa ter uma noção do que o mundo tem de diversidade para conseguir ter decisões que sejam mais condizentes com o que a gente espera, né? Não basta a gente criar um computador inteligente e ensinar para ele as coisas certas. Então eu não acho que a gente tem que remover vieses. Eu acho que a gente tem que juntar esses vieses diferentes e ter uma decisão, né? Aquele negócio de duas cabeças pensam melhor do que uma, eu acredito muito nisso, nessa questão, né? Várias cabeças pensando vão fazer vieses diferentes, né? A minha vivência de uma pessoa de São Paulo é completamente diferente da vivência de uma pessoa do Nordeste. E a gente vai conversar e falar, nossa, eu vou rever meus pontos, isso vai mudar completamente o produto que está sendo desenvolvido. Só que esses casos, eles ilustram um problema muito maior, né? A gente tem vários problemas e tem um problema grande também. Não é só questão de pessoas, vamos incluir pessoas com diversidade e vamos resolver todos os problemas. Não vamos. Um outro problema que a gente tem é que alguns algoritmos são uma caixa preta, né? A gente volta na questão da caixa preta. Opaca e cheia de segredos, né? Então, muitos algoritmos são tão complexos, apesar de terem uma boa performance, a complexidade impede que eles sejam usados na área médica. Por quê? Quando você está falando de área médica, você tem que ter uma boa acurácia, né? Uma boa chance de acertos. Tem uma questão de equilibrar verdadeiros positivos, falsos positivos, enfim.
teria que ter uma boa chance de acesso. Tem uma questão de custo envolvida, então, se você classifica uma pessoa que está doente, na verdade ela não está, se tem um custo envolvido, enfim, tem várias questões mais complexas. Mas eu acho que o principal é que você tem que ter muita assertividade no que você está fazendo. É, você defender o diagnóstico de uma pessoa, se ela não tem aquele diagnóstico, pode ser muito complicado. Então, você tem que ter mais certeza do que está fazendo. E se você errar, você tem que saber explicar. É, você tem que dar algum tipo de resposta para uma pessoa, né? E, nossa, ela virou a vida dela do avesso porque achou que estava doente no estado. Então, você tem que dar uma explicação. Mas por que o seu algoritmo não funcionou? Por causa disso, disso, disso. Tem que ter uma forma de ser auditado, tem que ter uma forma de juridicamente isso ser provado, né? E todas várias questões muito mais complexas. E o que a gente tem hoje, em muitos casos, é uma entrada, como qualquer algoritmo, né? Entrada, processamento e saída. A gente aprende na faculdade, ou aprende lendo na internet. Você tem uma entrada, que são os nossos dados. Você tem uma caixa preta, que seria o nosso algoritmo. E tem uma saída, que seria uma predição. Ah, tá doente ou não. É gato ou cachorro. Enfim, qualquer predição que seja. O que acontece é que, muitas vezes, dependendo do algoritmo e da complexidade dos dados, a gente não sabe exatamente o que acontece nessa caixa preta. Então, uma rede neural profunda pode ser um exemplo de caixa preta, eu acho que do mais complexo, né? Um exemplo mais extremo. Você tem muitas camadas, né? Sempre pense em uma rede neural, se você nunca pensou em como seria essa estrutura, seriam várias camadas, né? Desde a entrada, que seriam os dados, então se você tem 1 milhão de linhas de pessoas que têm, são pacientes, você vai ter 1 milhão de neurônios ali de entrada, por exemplo. Aí você vai ter várias camadas e vai ter saída. Então, se for doente ou não, vai ser 2 bolinhas de saída. De qualquer forma, seria essa estrutura. Só que acontece, por trás dessa estrutura tem vários contos complexos. E de entender melhor essas contas, às vezes, pode ser muito difícil, né? Dependendo do número de camadas que você tem. Então, alguns exemplos, né? Redes neurais profundas, SVM, VMFORS, são todos potenciais caixa preta, né? E a gente fica pensando, como que a gente abre essa caixa preta, né? Como que eu pego um algoritmo tão complexo quanto uma rede neural e abro ele, entendo o que ele está fazendo lá por dentro, igual a gente abre nosso código, que a gente vê uma busca binária, e fica ali, ah, tá, aqui ele fez isso, dividiu, aqui ele fez, aqui olhou quem é maior, quem é menor, e vê o que acontece. Nem seria tão simples assim entender o que acontece. Existe uma área dedicada para isso, que chama explicabilidade. É uma área relativamente nova na pesquisa, na academia no mundo, eu acho. O conceito não é novo, mas a área é nova. Tá? O nome é novo, né? Explainability. Acho que a melhor tradução é explicabilidade mesmo. Eu tô sofrendo muito para traduzir os termos em inglês. A ideia da explicabilidade é explicar a lógica por trás da decisão do algoritmo. Então, os usuários não estão mais contentes em entender se o algoritmo funciona bem ou não. Eles querem também entender, mas por quê? Suponha que você foi um algoritmo analisou seus dados e falou se você vai conseguir um crédito no cartão, ou se vai conseguir um cartão de crédito ou um empréstimo. Aí você fala, não vai. Aí você fala, tá, mas por que que eu não consegui? O que que deveria ser diferente no meu histórico, ou no meu score, ou nas minhas informações, ou até no meu salário, para eu conseguir um limite maior? Seria muito bom se ele respondesse, olha, baseado nas informações que eu tenho aqui, os usuários que têm esse limite têm um score de tanto, têm um salário na média de tanto. Isso já te dá uma noção de qual que é a média, quais são as informações que ele usou para tomar essa decisão, tá? Seria algo nesse sentido. Mas também existe toda uma discussão sobre o que é explicabilidade, né? No mestrado eu tenho sofrido muito com isso, porque eu preciso estabelecer qual definição eu vou usar para orientar meu trabalho. Existem várias definições, tá? A gente fala que interpretabilidade, explicabilidade e compreensibilidade são coisas completamente diferentes, de transparência também. Enfim, tem uma discussão grande, mas em resumo, as soluções têm se dividido em transparência, que é sobre entender como o modelo funciona, ele tem que ser mais transparente. Explicabilidade trata mais sobre a capacidade do modelo de oferecer alguma explicação sobre os seus resultados. Então, dado uma predição, como exemplo, se você consegue empréstimo ou não, ele consegue te explicar o porquê. E o que você poderia fazer para conseguir esse empréstimo ou melhorar isso. E existem métodos para isso, tá? Esse artigo, eu acho que foi o melhor, conseguiu resumir esses métodos todos. Você começa do topo. Eu quero abrir a caixa preta. Depois disso, vem você pode seguir 2 caminhos. Explicar um modelo caixa preta ou construir um modelo caixa branca, né? Um modelo que já é explicado. Como uma árvore de decisão. Ah, eu já quero um modelo que já seja transparente por conta própria. Inerentemente, ele é transparente. Você fala, no meu caso, eu preciso de um modelo caixa preta porque ele consegue lidar com a complexidade dos meus dados, que são imagens. Uma árvore de decisão não vai conseguir resolver o meu problema. Aí você vem em outra questão.
Você tem três caminhos para explicar esse modelo. Você pode explicar um modelo em si, que tem muito a ver com entender como o modelo funciona com transparência. Você pode explicar as saídas, né? Então, você quer entender caso a caso cada saída que você selecionar, como ele funciona. Ou você pode inspecionar o modelo e entender, naquele caso, algumas métricas que foram estabelecidas. Então, o que eu falei da rede neural, o porquê complexo é que a rede neural, ela é produzida a partir dos dados, né? Você tem algoritmos previsionados, você tem dados de entrada, um rótulo, né, que a gente chama, uma categoria, um rótulo, uma classificação, o que seja. E aí ele vai fazer várias contas para construir uma rede que consiga classificar. E realmente são contas, tá? São essas continhas aí que ilustram um pouquinho a complexidade disso. São muitas contas, né? É só quem sabe, que já teve que fazer isso na mão, para prova de faculdade, só Jesus na calça. Mas, enfim, são várias contas e é meio complexo. Isso porque são três camadas, tá? Imagina que sejam 10 camadas, ou que sejam, ao invés de 4 neurônios na camada de escondida, que a gente fala, sejam 15 neurônios. Fica muito mais difícil. Então, explicação do modelo. Eu fiz isso no meu TCC, eu achei que os resultados foram bem legais. Que é basicamente, você tem um que a gente chama das entradas, você tem um algoritmo caixa preta, e você usa um algoritmo interpretável com uma árvore de decisão em cima dessa caixa preta para conseguir explicar. Então, você tem um algoritmo, tem a saída, você usa as saídas para extrair um modelo que seja mais fiel possível ao que o modelo caixa preta fez para conseguir ter regras, por exemplo. Na árvore de decisão, você consegue ter regras, né? Então, você consegue fazer isso. Ah, se o peso for maior ou igual a 15, então, se for falso, pode ser isso. Se for positivo, for verdadeiro, né? É isso que eu vou para esse lado. Então, você consegue dividir quais caminhos você vai ir de acordo com os seus resultados. Então, isso é muito mais fácil de ler e você consegue extrair regras com algumas bibliotecas do que você ficar lendo as camadas da rede neural. Então, a ideia é construir uma árvore parecida com essa para a sua rede neural. Seja curta, para ser fácil de entender, e que seja realmente muito próxima dos resultados que a rede neural gerou, ou que a SVM gerou, ou qualquer algoritmo que você tratar como caixa preta gerou. Isso é uma das possibilidades. A outra explicação da saída, né? Então, dada uma saída, você quer conseguir extrair uma explicação, então você também pode usar a mesma estratégia e entender, para o caso específico de alguma predição ou classificação, quais foram os pesos utilizados, quais que foram as informações que tiveram, quais foram as características ou features ou variáveis que tiveram mais peso. Você consegue extrair mais informações a partir disso. E tem a extensão do modelo, que é mais subtrair representações visuais. Como eu falei, ah, eu quero saber, na média de todo mundo que foi classificado, como conseguiu um empréstimo, qual era o salário dessas pessoas? Enfim, você consegue extrair informações e gráficos para conseguir realmente inspecionar. Isso pode servir para um relatório ou coisas do tipo. Tem uma outra área que trata sobre o que a gente chama de Human-Centered AI. O que é Human-Centered AI? É o que a gente chama de interação humano-computador focada no ser humano mesmo. Então, quando a gente desenvolve um produto de IA, as pessoas têm começado a pensar mais sobre como o ser humano que está do outro lado vai lidar com aquela tecnologia. Então, é uma pessoa ali do outro lado, ela não entende a fundo como o algoritmo funciona, o que de informação ela precisa, certo? Porque a informação de explicabilidade que eu dou para um cientista de dados, ela é completamente diferente da que eu vou dar para o usuário final. Eu não vou ficar para o usuário final e mandar uma árvore de decisão para ele falando, olha, com os desenhinhos, com as regras, com o código, né? Eu vou falar, você, na média, as pessoas conseguem empréstimo bem um tanto. Esse tipo de informação que eu vou dar, né? De uma forma muito mais fluida, mais simples, né? Que seja uma linguagem de acordo com o que a pessoa espera. Então, tem todas, várias empresas que têm montado times de pesquisa ou times de produto focados nisso, né? Então, esse é um artigo bem interessante que fala um pouquinho sobre isso desse ano ainda, que ele fala que essa nova onda de pesquisadores de inteligência artificial explicável, né, que ele chama de XAI, que é uma sigla, eles concordam que os sistemas de IA são usados por diferentes pessoas, e essas pessoas têm que fazer parte do design do começo, né? Tem que fazer parte do projeto desde o começo. Então, as pessoas que vão usar aquele produto têm que fazer parte, quem vai usar como cientista de dados tem que fazer parte, quem vai usar como um product manager tem que fazer parte, né? Porque essas pessoas vão exigir diferentes tipos de explicações sobre aquilo, né? Então, cada pessoa vai exigir algo diferente. Então, tem um outro exemplo muito legal, que é da IBM. Eles têm o que eles chamaram de AI Explainability 360.
que é um site que você consegue simular o exemplo que eu citei sobre empréstimo e outros exemplos, sobre a visão de diferentes tipos de pessoas, sobre a visão de um cientista de dados, sobre a visão da pessoa que trabalha no banco e sobre a visão do cliente. Então, você consegue entender sobre a visão de cada um, que tipo de resposta ou explicação, né, melhor explicação, a gente espera, né, que tipo de resposta diferentes tipos de usuários esperam para esses casos. É uma área que eu não estou estudando, mas eu achei legal trazer, porque eu achei super interessante, né? Tem pessoas que realmente trabalham com isso. A Bianca Ximenes, se vocês quiserem já anotar o nome dela, ela trabalha e estuda isso. Ela trabalha com isso, na Pai, e ela estuda exatamente isso, tá? Então, eu recomendo que vocês sigam lá no Twitter ou no LinkedIn, adicione. Se ela começar a receber convites e me chamar para perguntar o que aconteceu, eu vou ficar muito feliz. Então, chamem ela lá, Bianca Ximenes, que ela também, ela estuda somente isso. É muito legal a área que ela estuda. E o Google tem um time de pesquisa que eles chamam de People AI Research, ou PAIR, que é um time multidisciplinar para estudar isso, como melhorar as relações, né, a interação humano-máquina. Então, eles têm, nesse site, eles mostram que eles têm sociólogos, pesquisadores, artistas, engenheiros, cientistas, tem pessoas de diversas áreas diferentes, todas construindo juntas interfaces ou fluxos ou uma experiência melhor para quem usa produto de IA, né? É um guidebook, eles têm um guidebook sobre isso, muito bom, que explica passo a passo de um aplicativo. O que seria um aplicativo que usa IA para calcular a rota que você vai seguir a pé por uma rua? Será que não seria legal ele te falar que depois das 6 ele não tem informação sobre a iluminação daquela área? Olha, eu te indiquei esse caminho, mas eu não tenho nenhuma informação registrada sobre a iluminação que tem nessa região. Então, seria legal ter mais feedbacks, né? Do tipo de limitação que o algoritmo tem, né? A gente sempre usa os aplicativos do Waze e coisas do tipo, acredito que ele vai dar o melhor caminho. Mas nem sempre isso acontece por limitações do algoritmo, de dados que ele tem. Seria legal o usuário ter esse feedback, do que o algoritmo consegue fazer ou não, ao que ele está limitado, para você conseguir ter mais segurança daquilo que você está usando.